bloqueio do plano da faixa ilíaca é uma técnica útil para anestesiar vários componentes-chave do plexo lombar e demonstrou reduzir a intensidade da dor e o uso de opioides, bem como eventos adversos como delírio em doentes com fratura da anca. Usamos este bloqueio para proporcionar alívio da dor em doentes com fratura da anca, bem como parte de um regime analgésico multimodal após a artroplastia da anca. A técnica passou por várias transformações ao longo dos anos, começando com uma abordagem baseada em referências anatómicas, onde a prega inguinal era tripartida e a agulha avançava distalmente até que dois POPs se sentissem. As primeiras abordagens com a ecografia usavam esta mesma técnica infraginal, mas na última década muitos migraram para a técnica que discutiremos hoje, a faixa ilíaca suprainguinal. A faixa ilíaca é um folheto abrangente que reveste as estruturas musculares da pelve, cobrindo os músculos ilíaco e psoas maior. Continua abaixo do ligamento inguinal onde se funde com o epimísio do iliopsoas. Estamos interessados em três nervos e na sua relação com a faixa ilíaca: o nervo cutâneo lateral da coxa, o nervo femoral e o nervo obturador. Estes três nervos estão em continuidade ao músculo iliopsoas na pelve pela faixa ilíaca, e o princípio deste bloqueio é que o anestésico local que é injetado sobre a faixa, em grande volume, se difundirá amplamente sobre esta e alcançará os três nervos. Como mencionado, as primeiras tentativas usavam uma abordagem infraginal. O problema é que esta não funcionava. Mesmo com grandes volumes, não havia anestésico local suficiente a dispersar e passar pelo rebordo da pelve de modo a bloquear mais do que o nervo femoral e, com sorte, o cutâneo lateral da coxa. Com a abordagem suprainguinal, a ponta da agulha é avançada até um ponto profundo à faixa ilíaca, mas superior ao ligamento inguinal, de modo que o anestésico local fica nesta região da pelve. Em estudos comparativos com a técnica infraginal, esta técnica proporciona maior dispersão, bloqueio mais consistente do nervo obturador, maior alívio da dor e redução do consumo de opioides. E porquê é que o bloqueio da faixa ilíaca suprainguinal deverá ter melhor resultado que o tradicional infraginal? Duas potenciais razões. Primeiro, ao colocar o anestésico local junto aos nervos relevantes numa localização mais proximal, há maior probabilidade de bloquear os ramos articulares antes que estes deixem os nervos femoral e obturador. Em segundo lugar, há maior probabilidade de bloquear completamente o obturador. Estudos imagiológicos mostram que na técnica infraginal raramente o anestésico local se aproxima deste nervo. E o obturador é mesmo importante? Bem, se considerarmos a inervação do fémur proximal, vemos que o femoral e o obturador constituem uma grande proporção da inervação. O cutâneo lateral da coxa também é importante, pois anestesia a pele sobre o grande trocânter, onde é provável que grande parte da ação cirúrgica ocorra numa correção da fratura da anca. Para fazer este bloqueio, o doente é posicionado em decúbito dorsal e uma sonda linear é colocada em orientação parasagital medialmente à espinha ilíaca anterossuperior. A sonda é então deslocada alguns centímetros caudalmente até que o rebordo da pelve seja visível. Uma agulha é avançada em plano de caudal paracefálico com o objetivo de atravessar a faixa ilíaca superiormente ao ligamento inguinal. Um marco importante é a artéria circunflexa ilíaca profunda. Esta corre lateralmente ao fémur no topo da faixa ilíaca e, portanto, serve como um bom ponto de referência para saber se a agulha e o anestésico local estão realmente no plano certo. Ok, então aqui está a imagem. Primeiro queremos identificar e centrar o rebordo da pelve. O músculo ilíaco pode ser visto a subir e passar pelo rebordo para entrar na coxa. E a lâmina fascial resistente que o reveste é, obviamente, a faixa ilíaca. Procurem a artéria circunflexa, ou neste caso duas artérias, pulsando superficialmente à faixa logo acima do rebordo. Também devemos ver um pouco do músculo oblíquo interno ou uma lateral. O objetivo ao avançarmos a agulha é conduzi-la para o lado inferior da fáscia e, ao mesmo tempo, estar no lado pélvico do rebordo. Uma injeção teste aqui mostra disseminação intramuscular. A ponta não estava no plano fascial correto. Ups, intramuscular novamente. É bom ser capaz de reconhecer uma injeção intramuscular, porque isso representaria um bloqueio falhado. Há pouca probabilidade do anestésico local se espalhar para as estruturas relevantes quando fica preso dentro do músculo. Ok, vamos tentar novamente. Aí vem a agulha. Desta vez vemos um músculo a descolar da faixa subjacente, criando uma poça de anestésico local num espaço potencial que se espalha ao longo do músculo ilíaco até à pelve. Observem que pouco ou nenhum anestésico local se espalha para a coxa. Isto acontece porque o rebordo e o ligamento inguinal criam um ponto de compressão e a resistência ao fluxo é alta o suficiente para que este fique contido na pelve. Observem também os vasos circunflexos superficiais à faixa. Este é um bom sinal confirmatório. Se vemos anestésico local acima dos vasos, estamos muito superficialmente e o bloqueio não funcionará. Este é um bloqueio de volume. E para atingir todos os três nervos, femoral, cutâneo lateral da coxa e obturador, estudos como este mostraram que 40 ml parece ser um volume ideal para adultos. Usamos 40 ml de ropivacaina diluída com adrenalina, a uma concentração de 0,2% para evitar bloqueio motor do femoral.
Contudo, nos casos em que evitar o bloqueio motor é fundamental, como o caso de artroplastia da anca em ambulatório, considerem diminuir a concentração para 0,1% para garantir que estão a bloquear apenas fibras sensitivas. Os 40 ml funcionarão bem para o bloqueio femoral e cutâneo lateral da coxa em mais de 90% dos casos. O nervo obturador é um pouco menos consistente, mas este volume ainda parece alcançá-lo em 75% das vezes. Aqui estão algumas dicas para o bloqueio da faixa ilíaca supra-inguinal. Existem várias descrições como obter a imagem inicial correta, descrições de pontos de referência como o Baltai Sign ou outros, mas estas podem ser enganadoras, especialmente em doentes obesos. Ossos não mentem. Usem os dedos para palpar a espinha ilíaca anterior superior e em seguida coloquem a sonda medialmente a esta. Deslizar a sonda alguns centímetros para a caudal trará o rebordo pélvico à nossa janela. Uma trajetória plana é uma das chaves para garantir que a ponta da agulha entra no plano correto e não intramuscular. Além disso, quanto mais paralela a agulha estiver à superfície da sonda, melhor haverão. Por fim, é importante que o anestésio local seja colocado cefalicamente em relação ao rebordo da pelve. Isso permite que ele fique contido na pelve devido ao ponto de compressão do rebordo e garante que todo o volume do anestésico local esteja disponível para fazer o seu trabalho nos nervos-alvo. Evitem um ponto de injeção ao nível do rebordo ou caudal a este, onde o anestésico local se pode dispersar para a coxa.